Unimúsica, série Orquestras e Big Bands, apresenta a segunda parte do espetáculo com a The Brothers Orchestra. No programa de hoje, os músicos Anjinho do Trompete e Toninho Furlan comentam o cenário musical brasileiro e destacam a importância de projetos como Unimúsica. Acompanhe! Nós temos um público bem jovem, né, que está na noite, daqui a pouco entra no pub. Aí se surpreende quando vê aquele 20 músicos, né, 20 metais tocando, porque o normal é ver uma banda de rock, por exemplo, são 3 ou 4, né, tocando. E raramente tem instrumento de sopro. Então uma big band impressiona, principalmente dá um impacto de tantos músicos tocando, né? E depois pela música. Até teve uma noite que um jovem de 20 anos, depois de assistir um show, ele veio conversar comigo. Eu disse, pô, que coisa bacana esse jazz e tal, né? Ele nunca tinha escutado na vida músicas que nós tocamos. E ele gostou. Nós demos uma oportunidade de ele saber se gostava ou não. Porque, né? E também tem um público de meia-idade que conhece as músicas, né? E também, surpreendentemente, tem um público até de mais de 70 anos, que é um prazer tocar. E esses, então, eles têm muito mais conhecimento das músicas antigas que nós, né? São Paulo, Rio de Janeiro tem muitas orquestras, muitas big bands, entendeu? Aqui, em Porto Alegre, a gente é a única, entendeu? Então, o espaço aqui, o que a gente tem aqui no Rio Grande do Sul é bem restrito, né? Mas não é isso aí que vai me dificultar. Eu cada vez quero mais e mais e mais. Eu quero daqui um pouco estar em São Paulo, Rio, divulgando esse trabalho. E daqui um pouco estar fazendo outras orquestras aqui, entendeu? Porque isso é o trampolim para outros, né? Verem o trabalho
e se motivarem e formarem outras orquestras, né? A maioria dos músicos, instrumentistas de sopro vieram de bandas de colégio. Então, onde na época tinha a oportunidade de estudar música e ter um instrumento, né? E aí dava a oportunidade do aluno da banda se profissionalizar, né? Como a maioria aconteceu hoje, nós temos vários instrumentistas que estão até fora do país que saíram de bandas de colégio. E isso está se acabando. As prefeituras não incentivam mais, né? E até o jovem também, ele não tem um atrativo, assim. Como entrou agora a era da eletrônica, né? Computadores, e então, o que acontece? Às vezes isso não atrai para ele, porque tem que ter muita dedicação. Então não atrai para ele ficar ali estudando música, com instrumento, que ele vai ter que... Ele vai ser o gerador do som. Não vai ligar na tomada.
A diferença da, até das outras orquestras, cada instrumento faz uma coisa, né? Então tem quatro trompetes, cada um toca a sua parte. Então tem que ter uma pegada muito boa. O músico tem que estar muito atento e tem que é um estilo que exige uma qualidade do músico, né? Então, a dificuldade técnica, ela existe realmente por esses fatores, né? E pelos arranjos que são escritos para essa formatação, são arranjos escritos assim para músicos de bom nível. Thank you.
para a gente é uma honra participar do Unimúsica, porque ainda mais esse ano que eles estão trazendo big bands, né, e orquestras, né, porque eu já participei, já vai ser a terceira vez que eu participo. Eu participei uma vez com a Hard Working Band, que é uma banda de soul music, né, participei outra vez com o Nelson Coelho de Castro e a Mônica Tomasi, que era um especial só de marchinhas de carnaval, né, e agora estão pela terceira vez. E com um trabalho que foi, né, foi criado por mim, né, eu fico muito feliz, muito contente de estar aqui.